Olá, Infantil 3, tudo bem? Quem é que veio hoje? Hoje eu vou fazer uma chamada, hein? Quero saber se todo mundo está aí. Vamos lá? Vou começar. Se tiver aí assistindo, levanta a mãozinha e diz: tô aqui, certo? Vamos lá. Ana Rita, Manuela, tudo bom? Davi Guerra, Lucas Pedrosa, tá aí? Tudo bom? Davi José, vamos prestar atenção, certo? Júlia Melo, tudo bom? João Gabriel, tudo bem, João Gabriel? E Lucas Valentim, tá aí, Lucas? Giovana, tudo bom, Gigi? Miguel Borges, tá aí, Miguel Borges? Tudo bom, Miguel? Quem mais? Deixa eu ver. Lucas Barros. Oi, Lucas Barros, tudo bem? E o William? Oi, William, tudo bom? Vamos ter uma aula muito legal hoje. E Maria Luísa, cadê Maria Luísa? Oi, Maria Luísa, tá faltando alguém. Cauã, tudo bom, Cauã? Então vamos lá? Vamos começar nossa aula? Hoje nós vamos estudar sobre as moradias de alguns animais. Isso mesmo. Lembra naquela aula que a gente estudou que a abelha, lembra da abelha? Ela morava onde? Deixa eu ouvir. Muito bem. Quem foi que falou colmeia? Olha só. Colmeia. Muito bem. A abelha mora na colmeia. E hoje a gente vai aprender de outros animais. Combinado? E a gente vai lembrar o nosso também. Você, criança. A criança mora onde? Mora na casa ou no apartamento? Muito bem. Existem outros tipos de moradia de crianças, mas por enquanto a gente vai estudar essas duas que são as mais comuns, certo? Que todo mundo aqui usa. Deixa eu pensar quem eu vou chamar agora. Quem é essa? Ui, que eu tenho medo. Uma aranha. Alguém sabe onde é que a aranha mora? Olha aqui. O que é isso? Quero ouvir. Mora na teia, a teia da aranha. Muito bem, é a casinha da aranha. E agora, isso aqui, quem sabe quem é? Que voa lá no céu. Um passarinho. Mas será que ele mora no céu? Não, ele tem uma casinha. Olha a casinha dele. Alguém sabe o que é isso? Quero ouvir, não tô ouvindo. Um ninho. Muito bem. O passarinho mora no ninho. Parabéns. E tem outro. O peixinho. Aquele peixinho que fica lá na nossa casa. Onde é a casinha dele? Tia, é no rio. Tá bom, é no rio. Mas o peixinho que mora na nossa casa, onde é que ele fica? Qual é a moradia dele? Vamos ver? O aquário. Muito bem. O peixinho mora no aquário. Tô ouvindo um barulho. Que bicho é esse? Alguém aí falou macaco? Olha só, o macaco gosta de banana. Que macaco sapequinha. Tava falando, né? A gente ouviu tudo. Alguém sabe onde é que o macaco mora? A gente já estudou até sobre ela. Quem lembra aí da aula da amizade? A gente falou sobre a amizade e a árvore. Descobri a moradia do macaco. Olha só. O macaco mora na árvore. Muito bem. E aí, gostaram? Mas para acabar, eu vou mostrar só mais uma.
Mas primeiro eu vou mostrar a casa. E vocês vão me descobrir quem mora lá. Olha só. O que é isso? Alguém tá vendo? Isso é um formigueiro. Muito bem. E quem mora no formigueiro? Eu não sei. Eu já esqueci. Alguém sabe? Muito bem. Parabéns. Você que falou formiga. Isso mesmo. Formiga mora no formigueiro. Gostaram de saber sobre as moradias? Agora a tia Tainara vai deixar um vídeo aqui rapidinho para vocês assistirem. Vamos assistir? Quem mora na casinha vermelhinha? A galinha. Quem mora na casinha amarelinha? O patinho. Quem mora na casinha verdinha? O sapinho. Quem mora na casinha azulzinha? O coelhinho. Quem mora na casinha marronzinha? O porquinho. Quem mora na casinha bem branquinha? O ratinho. Quem mora na casinha toda rosinha? A macaquinha. Agora quero ver se você se lembra de todos. Quem mora na casinha vermelhinha? Quem mora na casinha amarelinha? Quem mora na casinha verdinha? Quem mora na casinha azulzinha? Quem mora na casinha marronzinha? Quem mora na casinha bem branquinha? Quem mora na casinha toda rosinha? Agora quero ver se você acertou todos. O patinho. O coelhinho. O porquinho. O sapinho, o ratinho, a macaquinha, O porquinho. o ratinho, a macaquinha, A galinha. o ratinho, O porquinho. O patinho. a macaquinha. Gostaram do vídeo? Ok, muito legal esse vídeo sobre as moradias. Então agora é hora de fazer a atividade, tá bom? Tô de olho, hein? Quero todo mundo fazendo atividade. Não tem ninguém de férias, tá bom? A gente tem que estudar para voltar bem inteligente. Combinado? Um super beijo e até a próxima aula!